Olá, Magnus. Então, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, como vocês já leram aí no título, eu trago mais uma finalização com Ecogel. Esse é o terceiro vídeo em que eu finalizo o meu cabelo com Ecogel, porque eu já publiquei dois vídeos aqui no meu canal. Um em que eu finalizo o meu cabelo com Ecogel de óleo de coco, e no outro eu finalizei o meu cabelo com Ecogel de cristal. Para esse vídeo, eu finalizei o meu cabelo com Ecogel de óleo de oliva. Esse Ecogel é ideal para todos os tipos de cabelo. Ele possui na sua composição 100% de azeite. E vocês sabem que o azeite é muito bom para o nosso cabelo. Ajuda na redução da queda do cabelo, hidrata, dá suavidade ao cabelo. Diminui as pontas duplas, ele traz muitos benefícios ao cabelo. É a primeira vez que eu utilizo esse Ecogel. Eu tenho um cheiro muito esquisito, eu não gostei do cheiro, sinceramente. Mas enfim, a consistência dele é igual à dos outros tipos de Ecogel que eu já usei, né? Eu sequei o meu cabelo com um secador para dar volume. E é isso também que eu vou mostrar aqui nesse vídeo para vocês, como dar volume ao cabelo com um secador. Eu só dou volume ao meu cabelo com um secador quando eu quero definição e volume. Porque quando eu quero apenas volume, eu faço tranças ou twists. Eu utilizei também esse óleo de rícino jamaicano. É muito bom para o crescimento capilar. Então, se vocês querem ver como eu finalizei o meu cabelo e deixei ele assim, bem lindo, é só continuarem a assistir o vídeo. Eu começo por soltar o meu cabelo e é importante lembrar que quanto mais bem tratado o nosso cabelo estiver, melhor ficará a finalização. Então, eu hidratei o meu cabelo e ele estava muito leve, muito macio. Eu passei o óleo de rícino no meu cabelo de uma só vez. Eu não precisei borrifar o meu cabelo porque ele já estava bem úmido e muito macio, então isso me facilitou muito mesmo.
like oxygen. Oh, in an otherwise suffocating world, I'm reaching out for arms I'm drowning in. In the open-ended love we're making, girl. E depois chega a parte de utilizarmos o secador. Eu não aconselho vocês a utilizarem sempre o secador, porque ele deixa o cabelo bem secado. E se isso virar um costume, pode danificar o cabelo. Então é aconselhável que vocês utilizem o secador de vez em quando. E quando utilizarem, passem sempre um spray térmico antes, para proteger o cabelo. E a princípio, eu utilizo o jato frio. Eu puxo o meu cabelo e protejo a parte das pontas para que elas não fiquem ressecadas. E com o jato quente, eu passo o secador ao longo do meu cabelo e foco mais na parte da raiz, né? Holding on to memories that we shared. My evidence you once really cared. I'm reaching for a hand to pull me up, up. One open to an everlasting love. Exhale the past, inhale the future that lasts. Change my heart, change my mind. For the last time, I wanna believe in the life I've led. I don't wanna leave another word unsaid. You know my heart will follow you in tomorrow. In tomorrow. E depois é só dar um jeito ao cabelo, passar um pente garfo e já está, cabelo prontinho. E o vídeo foi esse, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Inscrevam-se aqui no meu canal se vocês ainda não são inscritos. Para os novos, sejam muito bem-vindos a essa família de Magnus. Compartilhem esse vídeo com todos os vossos amigos, amigas, todo mundo. Deixem aquele like que ajuda muito. E ativem o sininho para vocês receberem notificações sempre que eu publicar um vídeo novo aqui no meu canal. E é isso. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!